Esse grande humorista Ari Soares, obrigadão pela sua participação no nosso programa, sucesso. E vamos agora até a solenidade que marcou os 75 anos do Sindicato das Construtoras do Ceará. Estou falando do Sinduscon. Esse evento que aconteceu na Assembleia Legislativa e teve com certeza o nosso registro. É muito importante hoje um reconhecimento da sociedade através da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará pelos 75 anos de uma entidade, né, quase anciã já. O Sinduscon foi fundado em 1942, quando Fortaleza tinha 180 mil habitantes. E hoje nós estamos aqui com Fortaleza com 2 milhões e meio de habitantes, com grandes desafios. E o Sinduscon junto da sociedade para enfrentar esses grandes desafios da nossa cidade. Durante esses 75 anos, o Sinduscon também cresceu como a cidade cresceu. Então, uma homenagem justa, né, para o nosso sindicato. A gente agradece a Assembleia Legislativa, a essa atitude do deputado Carlos Matos, que viu a importância do setor para a nossa sociedade. É, o setor da construção civil é o setor que mais emprega no estado do Ceará, da indústria. 25% da força econômica, da geração de riqueza no Ceará, vem da construção civil, um setor que qualifica as cidades. E 75 anos é uma história muito rica, forte, de geração de trabalho, que mereceu essa homenagem nossa da Assembleia Legislativa, né, para que nós possamos, como sociedade, como Assembleia Legislativa, reconhecer esse grande trabalho que o Sinduscon faz ao longo da sua história e pela vitalidade que ele tem, com mais de 6 mil empresas, com 70 mil trabalhadores. É realmente muito importante para o Ceará. Acho que foi uma feliz ideia do nosso deputado Carlos Matos em homenagear o mais antigo sindicato do Ceará, o Sinduscon, que colaborou, inclusive, com a formação dos 5 primeiros sindicatos que formaram a Federação das Indústrias. E vejo o Sinduscon como um grande aliado da sociedade, um grande aliado da construção, da mudança da história de Fortaleza. Pessoas preocupadas com o emprego, preocupadas com a beleza, com o design, e com grandes presidentes na sua história, e que culmina agora com o André Montenegro, um grande líder, companheiro de primeira categoria na Federação das Indústrias. Então, eu vejo que o Carlos Matos também, que é um grande parlamentar, uma das pessoas mais brilhantes, com intelectualidade a toda prova, ao destinar a sua atenção para a construção civil, ele faz isso com muita sabedoria, sabedoria em acertar como ele gosta de fazer. Carlos Matos é aquele deputado que está sempre voltado para a qualidade das coisas, das instituições e honra, sobretudo, a nós cearense e a própria casa, a própria Assembleia Legislativa. Para mim é uma honra muito grande participar dessa história. Como ex-presidente, num período de 2008 a 2013, e é uma honra participar dessa história mais uma vez, por conta que o Sinduscon é uma entidade representativa, é o segundo maior sindicato do Brasil, né? Inclusive superando São Paulo. Nossos intervalos, me responde uma pergunta. Quem faz receitas especiais com muita praticidade e arranca muitos elogios? É fácil, Fina e você, juntas, preparam as receitas mais gostosas. Você pode confiar, porque não tem erro. Fina tem as misturas para bolo mais práticas e a farinha de trigo mais levinha, branquinha e soltinha. Para fazer seu café da manhã, almoço, lanchinhos e tudo o que você quiser darem sempre certo. Fina e você, para receitas mais práticas, fofinhas e saborosas. Experimente!